Opa! Fala aí, Elite Clássicos! Como é que vocês estão? E aí, tudo certo? Pois é, estamos aqui mais uma vez para mais um episódio de The Legend of Zelda Oracle of Seasons. Bom, o que a gente tem para fazer hoje é seguir para as próximas áreas, né? Falta duas dungeons para a gente finalizar o game. E é isso aí. Falaram para eu ir para um cemitério, né? À direita, e que eu preciso pegar um barco, alguma coisa assim. Eu já sei como fazer isso. E tem uma porta trancada lá. Só que eu preciso de uma senha. Uma espécie de senha. Que está com os piratas. Eu encontro os piratas em Subrosia. Aqui. E aí eu tenho que saber primeiro a senha, né? Deixa eu ver. Como é que foi? Como é que é a senha, né? É 3321. Quatro. Pera, eu não entendi muito bem. Deixa eu ver se eu consigo reproduzir. Ele fez isso. Ele aperta essas gavetas aqui numa certa ordem. Eu preciso meio que memorizar isso aqui pra usar na entrada de uma porta que tem aí. Vamos pedir que ele faça de novo. Ok, eu decorei. Como é que faz? Tem que apertar pra cima, é, tá. Ok. Então vamos lá, vamos falar aqui com o capitão. Idiotas inúteis, ninguém consegue encontrar o meu sino? Ei, você, eu consigo ver em seus olhos. Você é um aventureiro bem competente? Ok, já entendi. Me encontre um sino, eu estarei esperando. Ok. Tendo feito isso, vamos subir então. É, vamos subir. Porque tem um barco enterrado na areia. Eu não sei se eu mostrei ele pra vocês, mas eu vou mostrar porque ele vai sair daqui. Então não sei se eu vou conseguir mostrar ele de novo. Tem um cemitériozinho aqui. Não é esse cemitério que eu preciso vir, mas tem a ver com essa área aqui, ó. Tem um barco aqui, tá vendo? E ele estranhamente está enterrado na areia. E tem um fantasminha ali que eu preciso falar com ele. Só que eu não consigo chegar do outro lado, ó, tá vendo? E o navio ele tá enterrado na areia que se conecta com a superfície. Isso me faz pensar que a Terra é oca em Hyrule, né? Tipo. Sei lá. Enfim. Vamos lá, vamos voltar aqui. Vamos pegar aquele portalzinho ali. Ele é o mais próximo para um deserto que eu vou entrar, né, para encontrar o tal sino. É o único localzinho aqui que eu não fui aqui pelo sul do mapa, eu acho. Deixa eu ver. É, tem esse canto aqui também. Mas é aqui é a dungeon por onde eu vou. Só que o caminho que eu preciso ir primeiro é esse todo aqui, ó. Que tá bloqueado aqui, tá. Tá escuro, né? Não está marcado. Então vamos lá, vamos. É pra cá, uma praiazinha aqui, ó. Ayambi, você tá aqui. Nossa. Ah, eu estou aqui olhando para o mar. Eu lembro dele, sim. Era um homem que velejava. Mas o garoto como você não entende meus sentimentos. É verdade, a Ayambi, ela perdeu o marido dela no mar, né? Você. É muito provavelmente que esse marido dela seja o capitão, já pensou? O capitão fantasma? Existe uma teoria que sim, mas nada que comprove. Você tá procurando pelo sino? Então eu posso voltar, eu agradeço. Ok. Lembra da senha das gavetas? Eu tenho que reproduzir isso aqui, ó. Eu acho que ia assim. Ok, deu certo. Aqui, aí tem um deserto aqui e tal. Vamos andar por aí. Até a gente encontrar uma caveira. Olha, tem um baú ali. Ah, aqui tem uma. A entrada do barco, né? Do navio, ó. Eu tava ali em Subrosa e apareci aqui. Ei, quando eu tava procurando o sino do deserto,
Eu fui pego numa tempestade de areia. E eu acordei assim. Eu não posso seguir pro outro mundo. Se você tiver pena de mim, me ajuda a encontrar o sino. Meu crânio deve estar rolando por aí no deserto. Encontre o primeiro, ok. Vamos ver, tá por aí em algum lugar. Cuidado com isso. Spitz. Ah, olha só quem tá aqui. É ele. E aqui tem um localzinho que eu posso abrir. Vamos ver o que tem aqui primeiro. Ah. Ok, só um localzinho com fadas. Eu estou esperando, amigo. Vamos encontrar aquele sino. Me carregue por aí. Eu vou te dizer onde eu achar que tá perto. Ok, eu vou levantar ele com o bracelete. E ele vai começar a se debater, né, quando estiver perto. Tem que tomar cuidado pra não derrubar ele no... nesses redemoinhos aí de areia. Moinho de areia. Mas um desses moinhos de areia vai nos levar lá pro sino e tal. Eu só não sei qual é. Ele vai avisar. Eu vou mandando por aí. Não. Tem aquela caverninha ali. É porque eu só caí nesses redemoinhos, eu caí numa caverna lá embaixo. Aí eu posso sair por ali. Não, não. Oh. Eu tenho areia. É, eu tô com areia na minha boca. Ok. Ok, ok. Aqui tem um poke do Mario. Ah, ele tá fazendo barulhinho. Ah, tá vendo? Tá vendo que ele tá meio falando aqui? Eu acho que eu tenho que cair aqui junto com ele. Ah, ele ficou. Ah, mas eu peguei o sino. Ah, não, ele caiu junto. Ok. É esse aí, sem dúvidas. Tá, o sino enferrujado. Parece que tá mais rachado. Esse é o... esse é o sino do capitão, mas eu espero que isso dê certo. Tá bem enferrujado. Bem, pelo menos agora eu posso ir para o outro mundo. O resto é com você. Ok. Vai, eu saí aqui. E tem um localzinho aqui que eu posso sair. Ali, ó, na... ali, só que eu não lembro como. É um desses buraquinhos aí que me joga lá. Não sei se é esse. Agora eu vou ter que ficar olhando um por um até eu descobrir. Pera, será que é esse? Ó, tem uma forma de coração. Chips, chips. Encontrei, era isso mesmo. Que sorte. Ah, eu ganhei um anel, né? Ok, e agora vamos voltar pra cidade. Acho que é mais rápido eu usar isso aqui. Horon Village? Uhum. Vamos aproveitar e vamos ver o que esse anel faz aqui. Vamos ver. Rang Ring, level 1. Dano de bumerangue aumenta em 1. Ah, oh, ok. Ok, ok. Vamos lá falar com o capitão. E eu ainda acho que esse capitão, ele é o marido da Rainha Ambique. Que morreu. Aqui está o sino. Ah, você trouxe o meu sino? Obrigado, vamos dar uma olhada. Ah, certamente é, mas... essa ferrugem toda é horrível. O que você está pensando? Ah, isso aqui não vai dar certo. Vá polir ele. Ok. Ele não me diz onde eu tenho que polir, mas eu sei. Aqui em algum lugar em Subrosia, eu consigo levar ele.
Tem uns ferreiros. Ai. Eles vão polir o sino pra mim. Eu só não lembro onde fica. Aqui é um localzinho onde tem um tesouro enterrado, né? Vamos aproveitar pra pegar esse tesouro. Eu acho que eu já consigo pegar. Vamos fazer... deixar isso pra depois. Eu sei que eu preciso de muitos upgrades. Agora eu não tenho certeza se eu tenho todos necessários, né? Pra poder passar ali. Ah, não, não é aqui. Ah, o mercadinho? Vamos ver se tem algo legal aqui. Queria pegar esse daqui. Eu não tô acumulando pepitas, né? Eu fiquei de coletar essas pepitas. Eu tô com uma preguiça. Aqui? É. Bem-vindo aos ferreiros de Tsubrosia. Nós fazemos o melhor trabalho da Terra. Mas só aceitamos trabalho que nos interessa. Os dois lá atrás são mestres na... mestres dos negócios, né? Do trabalho, né? Eu sou apenas o gerente. Ah, o mestre está falando. Então é isso. Os olhos do mestre não podem ser enganados. Ele diz que você tem um sino de grande valor. Ele não ofereceu a polir... mas ele devia... Por favor, ou faça. Você tem que dizer faça. Se for por favor, ele não vai fazer pra você. Faça. Do it. Resposta esplêndida. Direto ao ponto. Mestre, faça agora. Desculpa pela demora. É por isso que ele é um mestre. O melhor trabalho de toda a Terra. Pega. Tá aqui o... O sino de piratas é um gongo, na verdade. Ok. E agora eu tenho que voltar lá para os piratas e entregar para eles. Deixa eu ver qual é o melhor caminho aqui. Vou pegar esse caminho aqui, eu acho. Tem que correr. Não era aqui, não era? Eu já tô perdido já. É, eu não consigo passar lá para baixo. Deixa eu ver se eu consigo pegar por aqui. Eu acho que não, hein? Não. Ah! Aqui é um bom lugar pra se pegar pepitas. Vamos... Coloca aqui. Aí tem uma pepita amarela que eu acho que vale por 20, se eu não me engano. 10. Aqui, ó. Só que eu tô com um negocinho equipado aqui, vai dar mais. Deixa eu ver. Minha nossa. Valia por 50. Pera aí. Um vale dois. Ok, troca dois, né? Porque eu... Troca aqui. E tem um vermelho que vale 20, se eu não me engano. Aí você vai, né? Você pode ir cavando no chão, em qualquer lugar você encontra. Mas existem alguns locaizinhos específicos que dão esses amarelos. Eu não lembro todos eles. Eu acho que eles não respawnam esses amarelinhos. Tenho quase certeza que não. O que é uma pena. Ah, eu queria pular até ali. Eu não consigo. Poxa. É que eu não tenho um segundo upgrade da pena. Quando eu tiver ela, as coisas vão ficar melhores. É, vamos passar por aqui, vai. Tá, agora vamos ver o que eu posso estar comprando aqui. Uma bolsa grande de bombas. Ele quer 10 bombas e 50 ori chunks. Vamos trocar. Eu não tenho bom. Ah, eu tenho 9 bombas. Ok, eu tenho que conseguir uma bomba por aí. Aí eu volto aqui e troco depois. Ok. Vai. Aqui tá o objeto de metal pra gente usar a luva metálica, mas... Mas você não precisa, né? Se você equipar sempre de Pegasus e... pular, você já tem um efeito de longo pulo a longa distância. O único problema é que você gasta as sementes todinhas, né? Olha, eu tô gastando bastante. Vamos fazer o seguinte, pera aí. Eu tô sentindo War Chunks por perto. Ok. Vamos fazer o seguinte. Vamos procurar esse tesouro. Vamos cavar. Ó! Oh.
Tá com as negócio de pepita equipada. Esses vermelhinhos aí são bons também. Eu gosto de cavar. Esse daqui, se tiver uma, vai cair lá na... na lava. Olha, são um... Potabu, né? Um negócio de... Eu não sei, acho que esse era o nome dele no Super Mario. Ah, sei lá. Deve ter mudado, né? Agora que o Super Mario Wonder saiu, o nome dos bichos estão tudo em português agora. Eu joguei um pouquinho dele, não joguei tudo. É bem interessante. Ok, vamos usar aqui a manopla. A manopla magnética. Ou luva magnética. O que você preferir. Ali tem um localzinho pra eu cavar. É o anel. Ok. Que bom que eu vim aqui. Ah, tem um tesouro ali. E eu acho que não adianta eu cortar e cavar o chão. Não sei. Eu não vou conseguir usar amarelinhos por baixo da grama. Se eu não me engano, não tem. Mas você pode tentar. Aí é com vocês. Eu quero o tesouro. Você conseguiu o minério azul. Ah! Eu nem lembrava disso. Minério azul, aí tem um minério vermelho. Eu acho que é vermelho. E com ele a gente pode usar na fundição lá e fazer um minério mais forte. Pra gente fazer o escudo de level 2. Nesse jogo. Eu não sei se o minério ele tá aqui nessa casa. Eu acho que são com esses carinhas aqui. O próximo minério eu não tenho certeza. Eu vou ver isso em off. Eu não vou fazer um minigame agora não, porque senão a gente vai perder tempo. Ok, agora eu tenho que voltar, né? Onde era o caminho? Eu até esqueci. Não, não era aqui. Pra cá? É. É, você me trouxe o sino? Agradecido. Vamos dar uma olhada. É ele. Esse sino está cheio de memórias, mas não significa que elas são todas boas. Agora eu estou muito emocionado. Isso não faz... não faz o meu feitiço. Estamos partindo, camaradas, para o mar. Eu não sei falar a língua de pirata. Que som bonito, que voz linda, será que é? Ah! Capitão, eu estou sonhando. Era uma jornada de um longo tempo, mas nunca esperava encontrar você de novo, especialmente aqui. Oh! Ambi? Ah, esse deve ser um sonho. Eu nunca pensei que nos encontraremos depois de tanto tempo. Mesmo agora, quando eu penso da nossa despedida, isso dói no meu coração. Mas muito antes, anos se passaram desde então. Você está bonita como sempre foi. Ah, você não mudou nada. Cada pedacinho de homem e você foi... Você está um pouquinho magrinha, né? Ambi. Eu ficaria aqui com você se eu pudesse, mas... Você não precisa explicar, eu entendo. Você é um homem do mar e eu não posso viver a sua vida na terra. Então... Eu irei me despedir de você do porto, esperando por você retornar. Oh, Ambi. Oh, capitão. Vamos velejar, marujos. Eu tava falando da teoria da Ambi e eles serem, né, casados, mas eu... Enfim, tá confirmado agora. Reportando, capitão. O navio foi consertado, né? Podemos velejar a qualquer momento. Para o navio. E eu nem lembrava que esse era o caso. É porque eu sempre começo pelo Seasons primeiro e depois o Ace. Eu nem lembrava dessa...
que eles realmente eram. Ah, mas agora vai, né? Estamos partindo. Levantar âncoras. É engraçado que o navio ele tá entrando na terra e vai sair do outro lado, na superfície. Capitão, deserto à frente. Como é que eu posso dizer? Fiquem firmes. Para o mar, Marujo. Mas é impossível. Idiota. É fazer ou morrer. Temos que fazer. Vamos tentar de tudo. Ah, sim, senhor. Que Deus nos ajude. Conseguimos, capitão. Chegamos ao mar. Pilares, Jolly Roger. Vamos, Marujos. Então é isso. Arr. O mar realmente é o meu lar. Meu coração está voltando à vida. E aí, toque o sino, né? O gongo, né? Ah, ok. Eles estão girando. Eu não me sinto muito bem. Eu fiquei na terra por tanto tempo que agora eu estou me sentindo mal do mar. Tô tendo enjoo. É impossível em pensar nisso. Não velejamos desde quando morremos. Vocês se chamam de piratas? Vergonha! Seus sem vergonha! Passando mal no momento que você começa a velejar? Isso é. Não pode ser. Ok, coloque-a na. A beira, né? Dock o navio. Ok, ele vai. Colocar o navio ali. Esse é um local na praia que a gente não foi ainda, né? Porque a ponte está quebrada, mas agora com o navio aqui, eu vou poder atravessar ali para a esquerda. Abaixar as âncoras. Chegamos para fora do mar, né? Saímos do mar. Vamos descansar um pouquinho. Ok, o que eles estão falando aí? Enfim. Estamos aqui. Aqui é um local interessante. Vamos ver. E aí, vai tirar o dinheiro ou vai me dar? Vai me dar. Ok. Muito bem. Nossa, 770 rupees. É muito fácil conseguir dinheiro nesse jogo, né? Olha, tem um fantasminha aqui. Consegui 10 bombas. Ah, se eu soubesse, eu queria abrir ali. Você pode ouvir meu lamento, sim? Eu trabalhei na biblioteca em Labrina muito tempo atrás. Só porque eu ouvi um segredo, eu me transformei nisso. É hora de fazer as coisas da maneira correta. Eu quero que você ouça o meu segredo. Ouça o meu segredo. Você entendeu? Sim. Esse era o segredo. Ok. Entendi. Entendido? Sim. Esse é muito. Essa é uma história muito, muito velha. Ok, a gente vai ter que voltar para o Oráculo of Ages para colocar esse código lá. Eu acho que na biblioteca, em algum lugar. Tá, e aqui eu vou ter que trocar a estação. Eu não sei para qual estação eu tenho que trocar. Vamos tentar verão, pessoal. Verão. Primavera. Também vem pra cá. Tem essa caverninha aqui. Eu não consigo até lá. Aqui, ó. Aí cresce essa aqui, ó. Aqui tá um cemitério. E a próxima dungeon. Que eu vou fazer no próximo vídeo. Tem um coraçãozinho ali.
Eu sempre quis cair aqui, mas eu nunca consegui. É porque é impossível. Aí tem, se você tentar mexer nos túmulos aí, os fantasmas vão aparecer. Ó. Ok, beleza. Antes de eu finalizar, então, eu vou voltar pra cidade. Até mostrar aqui. Opa, e aí? Eles simplesmente estão aqui. Essa parte aqui, ó. Ih, tem uma caixa ali, um baú. Vamos pegar, vamos pegar. Não tava lembrando daquilo. É um anel. Ah, tem alguns anéis aqui que eu posso estar analisando. Vou comprar algumas bombas, vamos fazer algumas trocas. Pra ver se eu consigo... comprar aquela bomba, né? Eu tenho que fazer a caverna do herói, né? Esse modo extra também. É que eu preciso de todos os upgrades, se eu não me engano. É, da pena, nível 2, mais alguma outra coisa, agora eu não lembro. Tá, deixa eu comprar as bombas. Tenho de sobra. Money, money. Como é que tá o moleque aqui? Ele ainda continua pequeno. Pra mim ele ficava grande e ajudava o pai dele na colheita. Acho que só quando eu zerar o jogo. É, você não ganha nada, né, pra isso, mas enfim. Anel da Maple. Ah, eu já tenho. Aumenta a chance de encontrar com a Maple. Ok, Blast Ring. Aumenta o dano da sua bomba. Ok, esse eu não tinha. Beleza. Ok, ok. E aí? Tem mais alguma coisa, né? Ah, deixa eu ir lá em Subrosa, né? Comprar o... o upgrade de bombas pra gente carregar mais. Pra cá, é pra baixo. Eu já tô ficando perdido já. O navio já não tá mais lá naquela praia. Acho que não tem nada lá pra gente. Deixa eu ver. Pular pra cá. Eu preciso de mais dessas sementes de... ai. De pegas. Tô gastando bastante. Aqui você consegue trocar, inclusive. Tá, vamos pegar as bombas. Eu só posso carregar 10 bombas, agora posso carregar 50, sei lá, 30. Ok, e tô cheio de bombinhas agora. Vamos ver, gacha seeds, anel. Tem um localzinho aqui que eu ainda não fui. Só tô dando uma olhada nos itens. Acho que no próximo vídeo eu também gostaria de ver onde eu consigo minério vermelho. Eu não lembro onde eu consigo. É. Uma pena. Ali as fornas. Bom, então é isso. Eu acho que no próximo episódio vamos estar fazendo aquela dungeon lá que eu mostrei pra vocês no cemitério. E é isso aí. Deixa eu ver aqui uma coisa. Aqui eu não fui aqui ainda, né? Que eu não consegui chegar lá. Eu não sei o que que tem lá. Eu acho que deve ser pepitas. Deixa eu ver. Já tá equipado aqui. Eu tenho que cavar de um modo inteligente aqui. Pra cima. Ok. Ah, aham. Aquela amarela. Ok. Caiu uma na lava, mas tudo bem. Eu tô com 300 pepitas. Eita, olha o cavalo no chão, você é um bichinho desse. Bora, bora. E aqui tem uma caverna.
Era pra ter um NPC aqui, mas eu acho que só se eu zerar esse jogo primeiro. Eu não sei onde tá o outro dos NPCs. Tá, vamos voltar pra vila. Rapidamente. Não, pera aí. Eu posso usar esse mente, né? Cadê? Ok. Vou pegar um pouco de sementes. Ok, tô sem anéis. Eu tenho que quebrar 100 placas pra conseguir um anel das placas também. Matar 1000 bichos, fazer 100 análises de anéis. Eu não sei se carrega de um jogo pro outro, mas enfim. Tem que ver isso aí depois. Deixa eu ver aqui um livro da Ferrari. Quantos códigos faltam? Ih, faltam bastante ainda, hein? Não gostei não. Bom, eu vou ficando por aqui então, meus caros. Próximo vídeo, vamos tá fazendo a dungeon. Indo atrás de alguns extras, se possível. Vamos ver no que vai dar pra fazer. Que o tempo hoje não foi tão grande assim pra mim. Eu tenho um mineiro azul, então tudo bem. Ok, então a gente vê numa próxima. Um grande abraço pra todos vocês. Falou e até mais. Tchau, tchau.